Hoje, 3 de fevereiro de 2022, pessoal, está acontecendo agora, nesse exato momento. São mais ou menos 1 hora e alguns minutos da tarde aqui. Está acontecendo a demolição daquele prédio que tinha caído aqui em Taguatinga, no Distrito Federal. Você vai acompanhando as imagens através do nosso canal, Francisco Melo Oficial, um dos melhores canais de notícias aqui de Brasília, tá bom? Olha só, esse prédio aqui, não sei se vai precisar derrubar ele, mas não sei se a estrutura dele foi abalada, mas eu só sei, o que eu sei é que aquele lá está sendo demolido nesse exato momento aqui, tá bom? Tem duas retroescavadeiras lá trabalhando na demolição. Tem mais uma retroescavadeira ali, ó. Várias caixas d'água já foi pro... Lá, ó, várias caixas d'água já foram destruídas. Tudo que você imaginar aí. Geladeira, fogão, bujão de gás. Tudo que você imaginar aí dentro que tinha, tá sendo destruído aí, ó. Lembrando que hoje pela manhã choveu muito aqui em Brasília, viu? Mas mesmo assim eles estão trabalhando aí na demolição desse prédio aí, ó. Olha só, pessoal, estão derrubando pela parte de lá, né? Agora eles estão vindo pra cá. Essa parte aqui deve desabar agora a qualquer momento. Olha lá, ó. Ó o maquinário lá. Você vai acompanhando as imagens através do nosso canal Francisco Melo Oficial. Olha só, pessoal, já é 3 de fevereiro de 2022, está acontecendo a demolição daquele prédio que tinha caído aí mais ou menos há uns 15 dias atrás. Olha só aí. Estão terminando de demolir ele aqui, você vai acompanhando as imagens aí através do nosso canal, um dos melhores canais de notícias aqui de Brasília. Lembrando que essa demolição está custando aí 1 milhão de reais, a empresa cobrou 1 milhão de reais para fazer essa demolição. Segundo o pessoal aqui da empresa, falaram que aqui vai 350 caminhão de entulho aí. Então só por aí você tira o tamanho do prejuízo que o dono desse estabelecimento aí levou, né? O vizinho dele do lado de lá teve a sua casa danificada, o prédio daqui também. Então são muitos prejuízos aí que esse cara tá tendo aí. Vamos torcer para ele ter muito dinheiro, que ele vai, se ele não tiver, ele vai ter muito trabalho daqui para frente. Aproveitando você que vai nos assistindo aí, não deixe de se inscrever nos nossos canais aqui, Francisco Melo Oficial e também Francisco Melo Vlog, tá bom? É muito importante a sua participação aqui através do chat, se inscreva, comenta, curta e compartilha, joga nos grupos aí que aqui a gente está sempre em cima da informação, em cima da notícia, em todos os lugares do Brasil e do mundo. Olha lá, lá vai cair. Provavelmente vai cair aquela parte ali todinha. Agora, olha, olha aí, olha aí, olha aí, ó.
Você que vai chegando, deixa seu like aí rapidinho. Coloca aí nos comentários onde é que você vai nos acompanhando, ó. Agora vai. Queda louca da porra. Parambu, Ceará.